janela. Olho a um, os olhos cheios de remela. Vejo vários camaradas andando por ali com algumas minas que eu já saí. Mas esqueço tudo isso e vou lavar o rosto. Desço para a rua, mas que cheiro de esgoto. Deixo isso pra lá e fico na minha. Meio dia, sol quente e tá uma sombrinha. Uma serva gelada pra esfriar a cabeça. Trocar uma ideia, se arrumar treta. Aproveitar este momento e por que não o dia inteiro. Curtir na nossa área sem nenhum receio. Agora desce meia dúzia pra gente beber. E quem fica bem louco, o couro vai comer. De repente pinta um rádio de onde veio, ninguém viu. Cidade Tiradentes, Zona Leste, Brasil. Tá, que o tempo vai passando, e a gente aqui sentado no banquinho conversando. Tic-tac, que o tempo vai passando, e a gente aqui sentado no banquinho conversando. Tic-tac, que o tempo vai passando, e a gente aqui sentado no banquinho conversando. Tic-tac, que o tempo vai passando, e a gente aqui sentado no banquinho conversando. Várias horas passadas, várias beijas tomadas. E a gente anda sentado ali sem fazer nada. Vai e vem da garotada, agita a quebrada. E o sol brilha no céu, bronzeando a mulherada. É, tem vários na banca, então eu vou me agilizar. A ideia aqui é forte e ruim de não contar. Sai fora, esse tá pensando em quê? Você quer saber então? Eu vou lhe dizer, eu tô ligado qual é a sua. Não tente me enganar, pois aqui a banca é nossa. Joelho, eu tenho que rezar. Pego na mão dela, vou pro meu AP. Aí maluco, faz um tempo que eu já volto pro rolê. Tic-tac, o tempo vai passando, a gente aqui sentado no banquinho conversando. Tic-tac, o tempo vai passando, a gente aqui sentado no banquinho conversando. Tic-tac, o tempo vai passando, a gente aqui sentado no banquinho conversando. Tic-tac, o tempo vai passando, a gente aqui sentado no banquinho conversando. Eu demorei um pouco mais, desculpa aí, atrasar nosso rolê. Ainda dá para curtir, andar por aí e tirar uma onda. Colar lá na praça onde está rolando um samba. Esquecer por um momento os problemas de nossa vida. E não ficar se lamentando se ainda há uma saída. Tentar melhorar e ser feliz de verdade. Na Zona Leste Tiradentes, a nossa cidade. O nosso dia a dia tem lados bons, lados ruins. Mas fazer o quê? A vida é assim, em questão de segundos você pode decidi-la. Pode arrumá-la como pode destruí-la, mas tic-tac, o tempo nunca vai parar, a não ser que seu relógio velho venha se quebrar. Ninguém mandou você comprar no Paraguai. Vai na frente que a gente vai atrás. Love.